Thank you. Boa noite a todos os presentes. Boa noite Chico Otávio, boa noite Aloy. Obrigado pela presença. Estamos aqui com mais um lançamento na nossa Livraria Antônio Gramsci, é o lançamento do livro Os Porões da Contravenção, Jogo do Bicho e Ditadura Militar, a história da aliança que profissionalizou o crime organizado. Ele foi escrito por Chico Otávio e Aloy Jupiara, que estão aqui presentes. E a gente quer ouvir deles um pouco que, que história é essa que está sendo contada no livro e, até, assim, pedir para vocês falarem como começou, né? como veio a ideia, como surgiu essa pauta. O livro realmente começou como, uma, como reportagem. Né? Nós publicamos no Globo uma série é, baseada nas nossas experiências com o tema. Eu, particularmente, com as questões ligadas ao regime militar, Aloy Samba. Eu procurei é, alguma coisa ligada ao período, principalmente no período assim mais sangrento da ditadura militar, 69, 74, por aí. E nesse esforço, é, na época eu estava dividindo essa pauta com uma colega que hoje não está mais no Globo, a Juliana Alpiva, nós listamos todos os nomes citados por Inês e Etienne Romeu. Única sobrevivente da Casa da Morte de Petrópolis, como sendo os seus torturadores, os seus carrascos. Né? Alguns eram codinomes, outros já tinham sido identificados, enfim. A gente pegou esses nomes, essa lista, e cruzamos com outros meios, outras ferramentas modernas de pesquisa, para chegar ao endereço de cada um desses nomes citados por Inês nesse depoimento histórico que, que foi feito na época em que ela. ela conseguiu escapar da casa, mas só foi divulgado pela OAB no início dos anos 80. É um documento histórico sobre o período da, do regime e tal. E aí, feita a lista, nós procuramos um por um desses torturadores. Logicamente, a maioria nos rechaçou, né, de uma maneira até muito, às vezes muito grosseira. E um deles, é, a gente teve mais sorte. Foi incrível, né, porque a gente o descobriu é, num sítio, num buraco, de, de, um verdadeiro buraco, o lugar onde ele morava, lá em Nova Iguaçu, ainda é uma área rural, até hoje ainda tem uns traços de área rural em Nova Iguaçu, que era o Coronel Paulo Malhães. No primeiro momento ele foi muito hostil, ele chegou a, a, a nos ameaçar e tal, e, e deixei ele falar à vontade, até que no momento que ele, quando ele cansou de, de, de reclamar, eu o abordei, dizendo que a gente estava ali para, pela primeira vez, dar uma chance para o coronel falar e contar a sua versão, o seu ponto de vista daquele período. A partir dali a gente teve uma série de conversas. Na minha opinião, é, durante esses trabalhos da Comissão Nacional da Verdade, principalmente entre 2013. 2014, o coronel foi o principal personagem, né, aquele mais polêmico, né? E a história dele terminou mais intrigante ainda com o seu próprio assassinato. E isso me pegou, assim, num momento que eu estava numa relação muito estreita com ele, né? Havia é, conseguido estabelecer uma relação de confiança. ele estava me contando as coisas todas e entre as coisas que ele contou, e isso me chamou muita atenção era essa relação com o jogo do bicho em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Não é só Nova Iguaçu, não. Nova Iguaçu Nilópolis e ali Duque de Caxias e tal. Por que dessa ligação? Aí eu entendi. Quando houve a, a redemocratização, esse, muitos desses torturadores eles foram chamados de volta aos quartéis. Né? Aquele cara que tinha é, uma, um certo privilégio. Ele tinha direito a andar à paisana, ele podia andar de barba, ele tinha verba secreta, ele podia matar, trucidar, ele é, tinha licença para fazer qualquer coisa. De repente, esse cara foi chamado de volta. No caso do Paulo Malhães, além de ter sido chamado de volta para o quartel, em 85 ele foi transferido para a Bahia para uma função burocrática. E ele se sentiu desvalorizado. Mais do que isso, o coronel Paulo Malença se sentiu traído pela, pela, pelos seus comandantes. Eu, que sujei minha mão de sangue para defender a pátria do perigo comunista, agora me mandam para a Bahia e me tiram do serviço de informações e tal. Nesse momento, né, quando ele estava, digamos assim, de malas prontas para abandonar a farda, é, veio a contravenção e o, e o recrutou dizendo assim: olha. Coronel, vem para cá, você aqui vai ter os privilégios que você está perdendo no exército. Agora você vai ter, trabalhar para a gente. Aquilo que você aprendeu a, a fazer nos porões da ditadura, você agora vai fazer para a gente. E foi exatamente o que ele fez. O coronel virou uma espécie de chefe de uma milícia é, da contravenção, uma milícia zoológica na Baixada Fluminense. Foi o que o coronel virou. Ele era chefe de um esquadrão da morte. E mais incrível ainda, né, alguns dos quadros da Casa da Morte de Petrópolis, foram trabalhar com ele na contravenção da Baixada Fluminense. Anteriormente, numa matéria do Jornal do Brasil, que eu achei, esse sítio e a ligação dele com a Anísio Abraão Davi já havia sido associado à morte de um jornalista, uma morte assim muito esquisita, de um jornalista durante a ditadura militar, chamado Alexandre von Bongarten. Aí que eu falei, cara, aí tem uma história, aí tem uma história. E foi uma incrível coincidência, porque não é de hoje que eu faço uma parceria com o Aloy. Para mim, o Aloy é um dos, se não é o, o cara que mais entende, mas na, na, na imprensa brasileira, é um dos caras que mais entende de samba, né de escola de samba. Ele, inclusive, foi um dos, dos autores do projeto de tombamento do samba como patrimônio imaterial. né Ele entende demais. E aí, é, houve uma coincidência que agora ele vai contar para vocês qual foi. A coincidência foi que eu não sabia o que o Chico estava fazendo, nós nos conhecemos há 20 anos, nós trabalhamos juntos, inicialmente eu, como subeditor de política nacional no Globo, ele, como repórter, ele vindo do Estadão como repórter. Eu, eu era responsável por fechar as edições de domingo do, da Nacional, então nós fazíamos, nós fazíamos, ele fazia grandes reportagens, como duas semanas na Amazônia, é, cobrindo a devastação pelas, pelas madeireiras, e nós juntos fazíamos a edição, escolhíamos as fotos, nós trabalhamos muito juntos durante esse tempo. Um tempo depois eu fui para a parte online, fui para o site, mas nós continuamos mantendo contato e nós começamos a cobrir juntos. Eu comecei a fomentar um pouco uma visão sobre o que tinha acontecido no Rio de Janeiro com a privatização do carnaval, a privatização dos desfiles das escolas de samba durante a gestão de César Maia na Prefeitura do Rio de Janeiro. É, quando ele entrega todo o desfile da Marquês de Sapucaí, o desfile principal à Liga das Escolas de Samba a partir daí nós fizemos várias matérias ao longo dos, ao longo dos anos mostrando a falta de transparência eh, o fato de ter sido feito sem uma licitação eh, a, a necessidade da licitação eh, ações do Ministério Público exigindo eh, a falta de, de clareza na, na, na prestação de contas das escolas de samba que recebem afinal o dinheiro público para fazer o, o, o desfile e recebem dinheiro do público via a Liga das Escolas de Samba. Então, nós tínhamos toda essa relação. A coincidência que aconteceu foi que eu, pesquisando sobre os bicheiros, eu esbarrei com um dado do Tortura Nunca Mais, que dizia simplesmente assim: é, o torturador Fulano de Tal virou segurança do bicheiro Anísio Abraão Davi. Esse dado já existia, mas estava ali, estava solto. Eu copiei aquilo, copiei aquela frase e passei um e-mail para o Chico naquele momento perguntando assim: é, você acha que é um caso isolado? Talvez não seja um caso isolado. E eu associei isso ao seguinte: a uma, a uma tese que eu tinha e que é uma ideia, a uma hipótese que eu tinha e que eu tentar e que nós acabamos tentando é, provar. Espero que esteja provada no, no, no no, no livro, na reportagem, na série de reportagem no livro, foi quando nós juntamos eh, eh, o depoimento que ele tinha do Malhães com o nome que apareceu nas minhas, nas minhas pesquisas e aí nós falamos assim tem alguma coisa aí não tem uma pessoa só não tem duas pessoas mais é uma rede e essa rede ela ela começa a se formar no momento em que o, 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 o regime militar é, desarma a estrutura da repressão desarma a estrutura da repressão começa a desmontar a fazer o desmonte por acaso é o mesmo momento em que aquela geração de bicheiros começa e toma as escolas de samba. É o momento em que Castor de Andrade entra na mocidade, Luizinho Drummond entra na, entra na Imperatriz Leopoldinense, é, Anísio Abra, Abraão Davi e sua família entram na, entram na, na, na da Meja Flor de e um pouco depois, o personagem, que talvez seja o personagem exemplar, no sentido de não de, de dar um exemplo, mas de ser o, o, o que mostra o, o símbolo do que aconteceu aí, Capitão Guimarães, saído diretamente dos, porto, dos porões da ditadura, um torturador, ele entra no jogo do bicho, ele organiza, ele usa os conhecimentos que ele tinha militar e os conhecimentos que ele teve da Guerra Suja para participar da guerra por, por, por definição de territórios no Rio de Janeiro, ocupa um, espaço na, ocupa um espaço na cúpula, reorganiza a cúpula junto com essa geração de bicheiros e. Toma uma escola de samba que é a Vila Isabel, passa a ser presidente da Vila Isabel em algum momento e, de, e ajuda a fundar a Liga das Escolas de Samba. Não à toa, então, olhando essa trajetória, essa trajetória que começa na, no final da, segunda, da primeira metade do, do, da década de 70, quando os bicheiros entram ali. E logo depois, quando eles vão, vão, vão saindo, junto com, com a abertura política. E no momento da democratização. Eles fundam a liga, a liga de 1985. Em 1984 eles estavam planejando a criação. Então enquanto estava havendo as diretas, já o povo estava na rua pedindo para votar e para eleger o presidente. Os bisteros estavam se organizando para criar uma entidade que fosse representativa, que tinha 40 escolas, as dez maiores escolas, a maioria, a maior parte delas. É, é, Sob poder de bicheiros, resolvem romper com o grupo das menores, das 30 menores, saem da associação e fundam a liga. E a partir desse momento, criam um canal oficial de, de interlocução com o poder público municipal. E a partir daí vão negociar direito de transmissão de TV, é, direito de venda de ingressos, direito de exploração da publicidade no, no, no Sambódromo, que foi inaugurado um ano antes, foi inaugurado em, em, em 84 e a partir daí passam a, a, a jogar o que eles já jogavam antes politicamente no regime militar. Porque o que a gente vai descobrir aí na pesquisa mesmo, quando a gente decide fazer a matéria e que a gente começa a entrevistar é, pesquisadores, sambistas, é, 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 agentes, da, agentes da repressão, co, co, é, começa a fazer pesquisas no acervo do, do, do Arquivo Nacional, do Arquivo Público do Estado do Rio de Janeiro, a ler jornais antigos, que foi uma, uma pesquisa que a gente fez para a reportagem, para a série de reportagens que a gente publicou no segundo semestre de 2013. E que depois, quando a gente viu assim, mas tem muito mais material, então dá um livro e nós voltamos e mergulhamos mais profundamente nisso. O que nós vimos é que, na verdade, esse grupo de bicheiros ele já estava construindo uma relação, ele já tinha construído uma relação com os agentes da ditadura que eles cooptaram para eles quando houve o desmonte e com o próprio regime militar em 68, logo depois do ai 5 há uma onda moralizante e o regime chega a prender os bicheiros e eles são enviados para Ilha Grande. Mas isso dura muito pouco. Antes de meados do, do ano seguinte, antes de meados de 69, eles já estavam soltos e eles começam a se reorganizar e se rearticular, de tal modo que a gente vai ter histórias, como a gente vai, tem, tem no, no, no livro, em que Castor de Andrade sai de um, de, do preso em tese político, mas não era um preso político, evidentemente. Ele era preso porque era um contraventor preso, mas junto com presos políticos. Numa, e também não era junto porque ele como era advogado ele tinha direito a uma casa com oito quartos na ilha grande era essa a prisão dele uh, mas ele, julga, ele se julgava um preso político na então ele sai dessa posição para no final dos anos dos setenta anos, é, portanto menos de dez anos depois ele tinha uma metalúrgica chamada metalúrgica castor em sociedade com o sogro de um dos filhos do general figueiredo essa metalúrgica produzia o quê? Marmitas e outros materiais metálicos para o Exército Brasileiro. E, na, e no início da década seguinte, quando essa metalúrgica começa a quebrar, cartas são enviadas para o Ministério do Planejamento pedindo ajuda. Ajuda por quê? Porque havia uma relação ali de, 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 de troca. De, de, de favores de, de, de troca evidente e o que os bicheiros fazem quando entram nas escolas de samba eles não entram nas escolas de samba por amor ao samba por, ou porque são mecenas eles entram porque eles querem garantir suas áreas de jogo seus territórios de jogo e garantir dentro daquele momento do regime militar um domínio sobre grupos políticos porque evidentemente há uma, há uma força política dentro das escolas que vai fazer, por exemplo, em Nilópolis, que a com que a família de Anísio Abraão Davi se torne hegemônica dentro, da, dentro, dentro do município. No momento em que ele, ele, eles, organizam, eles entram e organizam a, a, a escola, que é uma escola que já tinha uma história grande para trás, mas que as pessoas acham que só existe a partir do momento em que Anísio entrou na escola, o que não é verdade. A escola já existia. Anísio, é, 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 verdadeiramente, ele era mangueirense. A escola dele era uma mangueira, mas ele precisava de uma escola no território dele, no território de jogo dele. Então, ele e a família entram ali, e ele precisava conquistar aquelas pessoas para conquistá-las politicamente. Tanto que, numa, numa parte da família, e aí esse politicamente, envolvia relações com o regime. E que relações eram essas? Ele tinha um primo, Jorge Davi, médico, que... É, que, que é, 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 apontava para a gente do, do, da Vila Militar é, é, quem eles consideravam subversivo na Pachada. Ele era um dedo duro. Ele tinha um outro parente que está até hoje aqui na política, que é o Simão Cecim, que é primo dele, e que já está na oitava ou nona legislatura seguinte. E que, assim, e que, numa entrevista para a revista da Beija-Flor, admite que parte do sucesso político dele se deve à força da Beija-Flor, ao fato de que uma escola pequena, do município pequeno da Baixada Fluminense, se transformou, de uma hora para outra, na grande campeã do carnaval carioca. Então, o uso político da, da, da instrumentalização da, da, da escola foi feito ao mesmo tempo em que acontecia a guerra suja nos, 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 nos porões e a, guerra, e a guerra suja nas ruas também, porque eles logo depois usaram esses agentes para afastar os pequenos bicheiros, para ameaçá-los, para intimidá-los e para tomar, tomar os pontos deles. Então, o Anísio sai de uma família muito pobre, eram... É, Talvez eu, eu me engane agora, mas acho que são nove ou dez filhos. É, mas ele sai de uma família muito pobre e, e ele sem recurso nenhum para uma situação em que ele vira o dono de Neilópolis e o dono de uma boa parte da, da Baixada no sentido de dono de pontos, de pontos de jogos. E ele não conseguiu isso só com um esforço de trabalho, não. Ele conseguiu isso com, é, com o apoio desses quadros que intimidaram, que foram violentos, sim. Que trabalharam ali com, com, com força e com violência para afastar os opositores dele e para deixarem o um campo aberto. E nisso ele teve o apoio de agentes da, da repressão e teve o apoio do regime. Não à toa, logo depois que a família dele assume a Beija-Flor, em 73, eles fazem, ah, eles, a Beija-Flor e a família, fazem três enredos simultâneos. É, de é, cantando é, e louvando é, o regime militar e, e o que o regime tinha feito. O terceiro desses enredos se chama o grande decênio e o grande decênio é, se refere aos dez anos desde o golpe. Então, assim, eles cantam o que aconteceu no país para eles glorioso é, dos dez anos de 64 até 1975. É... Então é uma história de troca o tempo todo. É uma história que mesmo Beija Flor hoje não gosta de lembrar dela. Esses sambas não são cantados. Na época ela chegou a ser chamada de Unidos da Arena, que era o nome do partido do, do partido de sustentação do, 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 do governo. É, embora o bicheiro não tenha muita ideologia, ele corrompe todos, ele corrompe quem estiver pela frente dele. É, ele vai é, ele vai tentar para onde o vento for. Pronto, o vento for, ele vai exatamente. Os militares aí como exemplo de moral, ética. E eu acho que essa história vem compro mais uma, né? Além de todos os casos que o próprio Chicotável aí resgatou, né? De tortura, de assassinatos, de morte. Além de tudo isso, a gente tem essa relação com a contravenção, né? Que é uma relação que Acho que vocês estão trazendo aí a público, né, Uma coisa que não sei se vocês querem comentar. Alguma. Não, não é só, é só lembrar o seguinte: é óbvio, né, que a tortura, o desaparecimento de corpos, né, os assassinatos são coisas execráveis, uhum. né, Óbvio e, e, e devidamente condenadas. Agora o que a gente, o que o livro acrescenta, eu acho, é esse lado bandido, né? O lado que, que é motivado pelo dinheiro, eu acho engraçado assim. É, quando o regime precisou de dar uma resposta à altura da, da luta armada, né? E montou essa, essa estrutura da repressão 68, 69. O, os militares, né? os, os oficiais do exército, da marinha e da aeronáutica. Eles não entendiam nada de rua. O negócio deles era quartel, era guerra, era trincheira, era tanque, era navio, era avião. Então, quando eles precisaram de sair para as ruas, atrás, para perseguir os inimigos do regime, não teve jeito. Eles tiveram que procurar a ajuda da polícia. A polícia que entendia de rua. A polícia que tinha rede de informantes, X9, dedo duro e tal. Então. O Exército foi procurar essa parceria, né? vários casos, vários. Mariel Marisco, né? o Luizinho, Luiz Cláudio Azevedo Viana, que é o, o Laurino da Casa da Morte, parceiro do Paulo Malhães, polícia. Mas aí teve um problema que eles não estavam contando. É, quando eles trouxeram a polícia para dentro dos quartéis, eles trouxeram também o vírus da corrupção para dentro dos quartéis. E o caso do capitão Guimarães é clássico. Ele, os policiais cantaram o, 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 o Capitão Guimarães. Eles, os, os policiais cantaram Guimarães para eles extorquir contrabandista. Não tinha problema. A gente não, é, é, combate ao comunismo era uma coisa, mas extorquir contrabandista não era nenhum problema para a pátria. Então eles, eles se sentiram livres para fazer isso. Até que eles foram flagrados, né? chegaram a ser presos, foram torturados. O, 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 a, o bando que extorquia contrabandistas era um bando fardado. Esse bando foi preso, foi levado para as mesmas masmorras onde eles torturavam, ok? Eles torturavam e foram torturados. E o processo foi anulado por tortura. Eu acho que é o único caso de um processo, saiu aí o Hélio Gasper que levantou, não é, não é tese nossa, não, é do nosso mestre Hélio Gasper. O único caso de, de, de anulação de um processo por tortura na ditadura foi para favorecer os tortura, torturadores, né? E aí o capitão viu que não tinha mais futuro dentro do exército. O processo foi anulado, mas ele acabou saindo. E isso ainda facilitou mais essa escalada dele, né, do capitão Guimarães, ao topo da contravenção. E não são fatos pretéritos, né? A gente está vendo coisas que respondem pela atualidade da contravenção e do mundo do samba no Rio de Janeiro, no Brasil. Uhum. É. É, Aloy, eu queria perguntar também sobre o impacto da criação da Liesa no Carnaval do Rio, nas escolas de samba tradicionais, porque a justificativa e muita gente defende. Eu e a Luísa, a gente fez uma pesquisa né, sobre a, a repercussão do livro de vocês e algumas pessoas defendendo a Liesa, que é ela que salvou o carnaval, é graças a ela que é esse espetáculo maravilhoso. Enfim, queria ouvir um pouco a sua opinião, como especialista aí no, no assunto. Né? A Liesa salvou de quê? Qual era o risco que o carnaval corria? Eu não, não consigo enxergar. É, e eles talvez não consigam responder essa pergunta. O que acontece? É, o Carnaval Carioca e o desfile das escolas de samba já era, na virada dos anos 60 para 70, um evento de repercussão internacional que trazia turistas para cá. Dois, os bicheiros não inventaram nem o samba, nem o desfile das escolas de samba. As escolas de samba foram criadas nas áreas mais pobres dessa, dessa, dessa cidade, da cidade do Rio de Janeiro, pelas comunidades pobres, a grande maioria de origem negra que trouxe a sua arte, a sua música para lá. As escolas de samba foram instrumentalizadas mais tarde pelos pelos bicheiros. A festa, ela já existia como tal. E ela já existia grande. Se você pegar os jornais da década de 70, a cobertura do Carnaval é, antes até do, do momento em que esses bicheiros entram nessas escolas especificamente, você já vai, já vai ver que já havia uma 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 uma, uma, uma Predominância, um protagonismo das escolas de samba dentro do carnaval do, do, do Rio de Janeiro. Você vai ver matérias sobre o número de turistas que estavam sendo tra trazidos para cá. O que eles viram foi uma oportunidade. Então, eles não salvaram, eles salvaram a eles mesmos. Eles precisavam, na verdade, de uma instituição que os abrigasse e desse para eles, abrisse para eles portas, as portas da sociedade, porque eles eram apenas contraventores. A partir do momento em que eles entraram nas escolas de samba, eles passam a posar de mecenas, como se eles fossem os responsáveis pelo desfile. Não, eles não eram responsáveis pelo desfile. Se o bicheiro ficar ali, sozinho, sem o ritmista, sem a porta-bandeira, sem o mestre de bateria, sem o mestre de harmonia, sem o compositor e a baiana, desculpa, não tem desfile da escola de samba. O bicheiro não é nada. O que eles fizeram. Com a fundação da Liga, foi organizar uma empresa que garantisse os seus negócios, garantisse o seu espaço e criasse um, um canal de comunicação e de interlocução com o poder público. Foi isso que eles fizeram e fizeram isso no momento em que o Brasil se democratizava, porque eles viram que eles não conseguiriam é, sobreviver nesse campo sem, sem isso. Então, eles pegaram, afastaram as 30 escolas menores e passaram a tomar decisões por eles mesmos. E, uma década depois, isso acontece em 85, em 95, uma década depois, eles conseguem a privatização do carnaval e, é, e passar a fazer a gestão completa do, do carnaval. Agora, se eles salvaram, por que, é que eles não abrem mão então do dinheiro da Prefeitura do Rio de Janeiro? Se são eles que criaram um grande espetáculo. Não, desculpa, eles não criaram um grande espetáculo. Eles construíram. Eles se aproveitaram, criaram a, a extrema comercialização do, do desfile, afastaram as camadas mais pobres da, do público que estava nas arquibancadas, mas fazer o espetáculo, o espetáculo já estava feito. O espetáculo nasceu com Cartola, nasceu com Paulo da Portela, nasceu com Silas de Oliveira. Nasceu com o Sebastião Molequinho do Império Serrano, nasceu com um Candeia, com um, com um monte de sambistas, sambistas homens e mulheres. Não nasceu com os bicheiros dessa, dessa geração. Eles apenas, para mim, na minha interpretação, tomaram de assalto as escolas para conseguir um espaço é, com o poder público e também um espaço com a sociedade. Porque era o um momento em que a classe média estava entrando ali. E aí eles iam para as quadras. E começavam a receber os artistas, as personalidades, a tirar fotos, a aparecer nos jornais e apareciam como mecenas. Quando, na verdade, no resto do ano todo e também naquele momento, eles eram contraventores. Eles deviam estar sob o jugo da lei e não fazendo papel de grandes incentivadores das artes e da cultura popular, que não são. Não, uma outra coisa que o Aloy não lembrou, mas é só para acrescentar. O trabalho da construção da imagem. Né? Eles recebiam os aplausos populares no mesmo momento que estavam promovendo uma matança nas ruas. Porque até então o bicho era altamente fracionado. É, eram pequenos bicheiros donos de quadros, de quarteirões, de cinco, seis esquinas. E com a chegada do capitão, não foi só por ela, acho que ela leu um momento, não sei se coincidente ou não, eu não sei até que ponto a colaboração do, do capitão. Ela foi fundamental para essa reengenharia da, da contravenção, mas é, essa, essa nova formatação ela promoveu uma, uma, uma reordenação do espaço na contravenção, prejuízo aos pequenos. E quem não concordava, é só você ver o noticiário é, policial da época: né? era assassinado. E, e vários é, casos importantes que ficaram em aberto, acontecendo exatamente nesse período em que eles estavam se consolidando como mecenas e cada vez mais aceitos, a ponto de entrevistas para programas de, de televisão e tal. E, enquanto isso, é, o tiro estava comendo nas ruas da cidade. A opinião muda um pouco na década de 90, né? com o é aí que... Sem dúvida, né? Eu acho que esse encanto, né, ele começa a ser quebrado. Com a corajosa sentença da Denise Frossard, 93 1993. E, é, na época, eu diria que não foi só ela, na verdade, ela teve o aval do Tribunal de Justiça, o Ministério Público, sob o comando do, do Antônio Carlos Biscaia, também atuou de uma maneira razoável. É, não, não é uma investigação como as, as que a gente vê hoje. Na verdade, o Ministério Público fez um grande, grande apanhado de todos os inquéritos que estavam em andamento. Nenhum deles chegava a nenhuma conclusão. Eram inquéritos meio fadados à, à, à poeira das gavetas. tá? Mas aí eles foram desengavetando aqui, ali, aqui ali, juntaram tudo que tinha e ofereceram uma denúncia contra esses 12, eu acho, 14. É um número par, eu estou... Tô... Muita, muita informação, a ficou. é uma coisa assim: entre 12 e 14 bicheiros que foram condenados por ela em função desse apaiado, dessa junção de vários inquéritos que estavam, digamos assim, em aberto, né? Mas não teve uma investigação específica com um quebra de sigilo, escuta telefônica, dessas que a gente vê hoje, não. Mas suficiente para ensejar a decisão da juíza que deu, assim, foi o primeiro baque esse projeto é, da contravenção sofreu. Outros viriam depois. O mais importante de todos depois foi do, 2007, com a Operação Furacão, que aí você vai ter é, Polícia Federal, Ministério Público Federal. É, já é uma outra coisa que mostra também o grau, a evolução da sofisticação deles, que estava importando naquele momento é, máquinas de caça, é, o, o, a inteligência... Das máquinas de caça-níquel é, que, digamos assim, estavam promovendo essa expansão do jogo do bicho. Uhum. É, hoje, é 7 de abril, dia do jornalista, né? E aí queria pedir para vocês dois comentarem um pouco sobre a importância da profissão e principalmente desse trabalho do jornalismo investigativo, né? Não, eu queria falar um pouco do, é, do próprio modelo, né? A gente. Começou, como eu, como eu disse aqui, com uma reportagem, uma série de, de, se não me engano, três ou quatro dias no Globo. E, e depois isso derivou para o livro. Quer dizer, é, eu estou muito feliz com o resultado desse livro, né? eu acho que já está indo para a quarta edição, se Deus quiser. Mas é, o livro ele ofereceu aos dois autores a chance que eles não tiveram no papel, no jornal impresso porque por mais é, comprometido que o teu editor seja com o teu projeto, o jornal diário, né, esse que dizem até que tá anda meio em extinção, é, ele tem um limite, ele tem um limite de espaço, até porque você não consegue sustentar tanto tempo assim uma história, com raríssimas exceções. E o livro nos deu essa oportunidade. É, ali a gente teve espaço que quis, né, Aproveitamos quase todo o material, pelo menos as, as, as informações mais importantes sobre sobre a história, nós aproveitamos no livro e deu para construir uma narrativa. Então assim foi muito legal essa experiência. Então no dia do jornalismo eu quero fazer aqui essa homenagem, né, ao livro, a possibilidade que o livro reportagem oferece num momento em que nós o, o, o papel, tá, o, o jornal impresso está cada vez. O espaço no jornal impresso está cada vez mais escasso. É, acredito que o jornalismo investigativo está vivo. O que está acontecendo é, é uma crise na indústria do jornal impresso, que é diferente de uma crise na notícia ou uma crise na informação. Acho que Cada vez mais as pessoas querem trocar, querem ter, ter acesso à informação. Acho que o meio digital, que aparentemente não ajuda, ou, ou achavam que não ajuda, ao, jornal, ao jornalismo investigativo, auxilia sim. É uma ferramenta que, bem usada, bem utilizada, ela pode servir a, a ótimas reportagens profundas e, e de grande fôlego. É, os papéis que acabaram de sair do Panamá, que acabaram de sair, são um exemplo disso. É, são um exemplo de, de um jornalismo investigativo, colaborativo e muito digital. Não apenas digital, mas também digital. As matérias que foram criadas a partir dos papéis, pelo menos as matérias que já saíram, que foram criadas a, a partir dos documentos revelados. É, elas estão sendo publicadas em sites, em blogs, em jornais impressos no, no, no mundo inteiro. Mais de 300 jornalistas envolvidos. Então, assim, o jornalismo investigativo ele está muito, muito. Não existe pensar o jornalismo sem pensar o jornalismo investigativo. Acho que as pessoas que, os jovens que estão entrando nas faculdades de, de, de jornalismo e nas escolas de comunicação eles estão ainda movidos por isso e eles vão entrar nas redações seja lá o que venham a ser as redações do futuro né é, imbuídos dessa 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 paixão que foi a paixão que que nos guiou e nos guiou a fazer a reportagem primeira série de reportagens depois o livro pensar que assim o Chico teve essa experiência com com Paulo Malhães, conseguiu uma informação, eu encontrei uma informação que já existia, mas estava solta, estava desconectada de outras, e nós chegamos no livro a ter dez nomes de, de agentes da repressão é, envolvidos com os três bicheiros principais que nós que nós contamos aí, Castor de Andrade, Anísio e, e Capitão Guimarães. É, é, Ariediz Torres, um sargento é, que, Acabou virando é, encarregado do barracão da Beija-Flor. Então é, é, é impressionante porque eu, fico, eu ficava pensando, depois, muito tempo depois, já com o livro praticamente pronto, não foi nem na reportagem, eu ficava pensando assim: eu posso ter um dia ido fazer uma matéria, uma reportagem no barracão da Beija-Flor e ter passado por essa pessoa. E essa pessoa é um torturador. Outro, o Camarão. O Povoleri, Perdigão, eram todos nomes que estavam soltos. Dr. Luizinho, Laurindo na Casa da Morte, Torturador e Aparentado de Anísio. Todos esses, essas pessoas, os, os nomes talvez já existissem por aí. Em algumas reportagens, por exemplo... É, quando eu esbarrei pela pela segunda vez com o nome do sargento Torres Dias Torres era um caso que ficou famoso é, chamado é, em niterói chamado Misaque Jatobá em que houve o desaparecimento de duas pessoas do Misaque e do Jatobá e foi associado ao ao furto da casa de Anísio em Piratininga é, Logo que aconteceu, estourou o caso, eh, o sequestro foi, foi visto por, por testemunhas, eh, apareceu o nome de um sargento chamado Sargento Torres. Então, nas matérias daquele primeiro momento, daqueles primeiros dias, só aparece, nas, em algumas poucas matérias, aparece Sargento Torres. E, logo depois, a Anísio diz, dá uma entrevista dizendo assim, dos nomes citados até agora... Os únicos que eu conheço, e aí ele cita alguém, e ele cita em seguida assim, e é o Sargento Torres, que é diretor da beija Flor de Nilópolis. Ponto. Só que não aparecia o primeiro nome dele. Quando a gente fez a ligação de Torres com Ariades Torres e a gente foi nas, nas listas de torturadores, ele está lá. Então era esse o cara que a Anísio chamava de seu amigo e diretor da escola de samba Beja Flor. Aí nós fomos às nossas fontes para perguntar: você conheceu um Torres ou um Aredice Torres dentro do. E descobrimos que ele ficava na quadra, ele ficava no, no, no barracão. Então, assim, o jornalismo, está, está, enquanto essas histórias estiverem por, por aí, o jornalismo investigativo vai estar muito, muito, muito vivo. Agora, nós realmente precisamos de garra para ir atrás dessas histórias, para poder contar essas histórias. Fazer notícia é contar histórias, né? apurar e contar. Não, e, e... e fugir da tentação, né, Porque a internet oferece essa possibilidade assim fantástica, né? Tá derrubando aí algumas estruturas de comunicação que perduravam há anos no Brasil. Então essa possibilidade que o mundo digital oferece para reportagem investigativa é fantástica, tá? Mas se bem usada. E para ser bem usada, o repórter tem que é, fugir da tentação do copia e cola, sair da zona de conforto da sua cadeira em frente ao computador e também não cair na tentação do adjetivo fácil. Obrigada, gente, pela presença, agradecemos muito e sorte aí. A gente fica aguardando o segundo livro, então, né? Vocês vêm para o lançamento.